Apresenta Clube de Caça e Tiro Velha Central. 110 anos de história, 1900 a 2010. Patrocinadores: AJL Ar-Condicionado, solução em conforto. Móveis São José, móveis para o seu lar. Contabilidade Caçadores, o melhor serviço para você e sua empresa. Marcenaria Hermann, móveis e esquadrias, a beleza em móveis para você. O Clube de Caça e Tiro Velha Central, fundado em 1º de maio de 1900, oferece várias atividades de esporte e lazer para seus mais de 360 associados, titulares e familiares. Bolão, bocha, tiro, futebol, folclore, academia, ginástica, canastra, dominó, karatê, ginástica da terceira idade, playground, bolão. No bolão, a semana inicia com a equipe de casais 1º de setembro, que jogam todas as segundas a partir das 19h30. Os homens também apreciam um bom jogo de dominós. Nas terças, o treino das seleções masculinas e femininas. Nas quartas, é a vez da equipe feminina Amizade se encontrarem para treinar e exercitar este sentimento bonito que o próprio nome já diz. Nas quartas à noite, a noitada é da equipe de casais Misto Quente. Quintas e sextas, respectivamente, o encontro das equipes Flechas Negras e Pinguins, que enquanto alguns jogam seu bolão, outros aguardam o tempo passar. Bocha. A bocha do clube é também homogênea. Conta com a participação de patotas masculinas e casais, além das seleções que representam o clube. Tiro. O encontro mensal do tiro acontece todo segundo sábado do mês, a partir das 14 horas. Participam do encontro municipal e Olimpíadas dos clubes de caça e tiro. Futebol. No futebol existem patotas formadas por sócios do clube que se encontram no período noturno, com dois campos disponíveis para a prática do esporte. Os encontros ocorrem de segunda a sexta a partir das 19 horas e 30 minutos. Folclore. Um grande diferencial do Clube de Caça e Tiro Velha Central é a manutenção da cultura germânica, através do grupo folclórico Freiheinsteins Group. Fundado em 3 de fevereiro de 1988, com aproximadamente 100 integrantes, que mantém vivas as tradições e costumes de nossos antepassados. Possui o grupo infantil e juvenil, cujo ensaio acontece nas segundas-feiras às 19h30, e grupos de adultos e casais com ensaio aos domingos à noite a partir das 19h.
academia. O clube também conta com a academia, aberta à comunidade em geral, onde o sócio tem desconto na mensalidade. O sócio conta com o acompanhamento especializado de professores já formados ou cursando educação física, para obterem de modo eficaz o resultado desejado. Outra opção para o associado é a ginástica, que complementa com exercícios aeróbicos o treinamento físico da academia. Canastra. Enquanto os maridos participam das noitadas de bolão, as mulheres encontraram uma oportunidade de também se reunirem, baterem um papo e se divertirem através do jogo de baralho, a canastra. Karatê. Em parceria com a Fundação Municipal do Desporto, o clube abre as portas para a comunidade para que suas crianças participem de atividades como karatê, monitorados pelo professor Veroni. Ginástica terceira idade. Em parceria com a Secretaria Municipal da Saúde, oferece a ginástica para a terceira idade ou a melhor idade. Playground. Enquanto o associado aproveita tudo que o clube lhe oferece, o playground é também uma opção para a criança curtir. O clube de caça e tiro Velha Central não só deve ser aproveitado pelos sócios durante a semana, nas atividades que ele oferece, como também pode aproveitar um saboroso almoço de segunda a sábado no Titas Restaurante. E quando o sócio quiser fazer uma festa ou encontro com familiares e amigos, o clube possui duas churrasqueiras com capacidade para 30 pessoas cada e áreas de festa para até 80, 200 e 600 pessoas. Atrativos para toda a família não faltam no Clube de Caça e Tiro Velha Central. Por isso, convidamos você para fazer parte desta história. Clube de Caça e Tiro Velha Central, 110 anos de história.